Esse vídeo é especial para você, técnico, que está tendo problemas com a Panasonic B7. Ela está fazendo um barulho esquisito aí, você não sabe dizer o que está acontecendo. A gente vai te explicar logo depois da vinheta. Hoje nós viemos até uma assistência parceira da Bex que compra peças conosco e eles relataram que, tem 6 máquinas Panasonic que chegaram essa semana apresentando o mesmo problema. Olha esse cesto, perceba como ele está torto. Na hora da centrifugação ela está fazendo um barulho muito alto, a gente vai mostrar para vocês agora. Eu acompanhei eles durante alguns testes e a gente chegou a 2 possíveis conclusões. A primeira é que pode ser um probleminha na fabricação e devido a alguma forma de uso que esses 6 clientes tiveram em comum, ele acabou trabalhando esse suporte do mecanismo aqui embaixo e deixou meio que uma folguinha, digamos assim. Então a solução mais simples que encontramos foi remover toda essa parte de baixo, encaixar de novo bem certinho e parafusar tudo de novo, confirmando que está tudo bem apertado. Se quiser, dá até para usar um trava-rosca para garantir. Esse ajuste resolveu 4 das 6 máquinas. As outras 2 ainda ficaram batendo. Essas 2 só conseguimos resolver mesmo com a troca do tanque. No fim das contas, concluímos que esses reparos que a gente faz ali, às vezes podem ser meio paliativos. A real solução para esse problema é substituir o tanque. Então fica a seu critério se vale a pena tentar fazer esse reparo e passar para o seu cliente testar, ou se realmente já vale substituir o tanque. E claro, é importante você sempre orientar o seu cliente referente aos limites da máquina, para não exceder o peso, porque pode ser isso que seja a causa desse problema. E se você precisar adquirir esse tanque ou alguma peça original Panasonic, Samsung ou LG, você sabe onde comprar, aqui na Bex. Nós somos distribuidores oficiais dessas marcas, vendemos no Mercado Livre diretamente pelo site e comprando em São Paulo e região você pode receber no mesmo dia. Se gostou do vídeo, já curte, se inscreve no nosso canal e fica ligado que tem muito mais vídeo interessante para você, técnico.